de odontoebiatria. Já ouviu falar? Pois aqui em Santa Maria, a UFSM já oferece essa especialidade. Trata-se de atendimento voltado para adolescentes. E aqui no prédio da antiga reitoria, professores e alunos do curso de odontologia prestam serviço à comunidade através de um projeto de extensão e atendem adolescentes com vulnerabilidade social. E é este projeto que nós vamos conhecer hoje. Vem com a gente! O paciente ele vem aqui sentindo muita dor, ele tem limitações funcionais, ele não consegue dormir, ele não consegue realizar as atividades na escola, então ele tem problemas para se relacionar, por exemplo, com os amigos, ele tem dificuldade em sorrir e realizar suas atividades. E quando ele vem aqui e realiza todo esse tratamento, isso muda. Então ele tem a oportunidade de melhorar os problemas que ele tinha, ele já não tem mais. E isso melhora muito o seu dia a dia e a sua qualidade de vida relacionada à saúde bucal. O projeto ele surgiu a partir da necessidade que se viu quando a gente fez alguns levantamentos epidemiológicos na população de Santa Maria e nós descobrimos uma alta necessidade de tratamento desses adolescentes e quando a gente foi ver não existia um tratamento especializado para essa faixa etária aqui na universidade, então nós criamos essa clínica. Ela também surgiu a partir de um projeto de mestrado, em que nós queríamos avaliar o impacto que esse tratamento odontológico para essas crianças de alta vulnerabilidade social causava de positivo na vida delas. Então surgiu em 2010, a princípio como um projeto de mestrado, o mestrado finalizou e o projeto ele continuou, né? Porque a ideia era não deixar essa população de alta vulnerabilidade social desprotegida durante esse período. A gente tem uma clínica que é a odontopediatria, que ela atende crianças, e tem as clínicas aqui do curso que atendem adultos, e em Santa Maria também. Só que na cidade não existe nenhum centro especializado para adolescentes, por isso que a gente teve a ideia de criar esse projeto de extensão. Os adolescentes eles estão numa faixa diária que eles não são nem para a clínica geral e nem para a odontopediatria, então eles são meio que excluídos dos atendimentos. Então aqui é um bem específico que é para essa faixa que não consegue ser atendida normalmente. Tem que ser um tratamento diferenciado. O adolescente ele já não é uma criança, tu não pode tratar como uma criança, um tratamento muito infantil, mas ao mesmo tempo tu tem que entender o adolescente. Poder realizar um tratamento nessa fase da vida ela é muito importante. Por quê? Porque o adolescente ele tem a capacidade de adquirir hábitos positivos, né, em relação a essa saúde. Então, no momento que ele está aprendendo a cuidar os dentes dele, está se sentindo empoderado para fazer isso, ele vai conseguir manter essa saúde bucal a longo prazo. Então, se nós formos pensar, isso são menos gastos, né, para o serviço público a longo prazo, o adolescente se sente melhor, então todo mundo sai ganhando com isso. O adolescente ele chega até a gente a partir num primeiro momento foi a partir de levantamentos epidemiológicos que a gente fez na comunidade, nas escolas. E aí a ideia era que se atendessem esses adolescentes que participavam da pesquisa. Porque a gente viu que depois se tornou tão grande que a gente recebe bastante indicação até da própria rede de serviço público e de outras disciplinas da universidade. Então esse adolescente ele vem procurar o atendimento aqui e a gente acaba atendendo, né? Mas muitos desses adolescentes nas escolas nos indicam muito, ou nos trabalhos que a gente fez, esses adolescentes que tinham doença, eles acabavam sendo incluídos. O paciente ele chega aqui na clínica no primeiro dia e a gente faz uma avaliação inicial. Essa avaliação inicial ela é uma avaliação quantitativa, ou seja, a gente aplica um questionário validado, que é o questionário CPQ, um questionário de qualidade de vida relacionado à saúde bucal. Nesse questionário, a gente tem algumas informações para ver, por exemplo, se o paciente ele estava sentindo dor, se ele tinha problemas mastigatórios, se ele tinha problemas para dormir, para comer, como é que estava a vida emocional dele e a vida social.
Além disso, a gente também coleta algumas informações sociodemográficas. O paciente ele passa por todo esse tratamento aqui conosco, que envolve o quê? Por exemplo, endodontia, tratamento restaurador, cirúrgico, entre outros. Promoção de saúde também, porque a gente ensina ele como realizar a instrução de higiene oral para que ele consiga manter essa saúde a longo prazo. E quando ele termina o tratamento, ele é rechamado um mês depois para ver como é que ficou os resultados. Todo o impacto que a doença bucal, que às vezes a gente estava passando desapercebido isso durante um grande período da odontologia, todo esse impacto negativo que essa doença pode causar na vida de uma pessoa, a gente consegue diminuir quando a gente faz um bom tratamento e um bom acolhimento. O interessante da clínica de extensão, principalmente para a população que está envolvida, é que a gente achava no início que esse impacto ia se dar só em termos social e em termos de função, né? E, na verdade, o que a gente viu também, que foi um dado bastante interessante que a gente tem visto ao longo desses 10 anos, é o impacto da própria clínica, né? Então, os adolescentes têm relatado para a gente, ao longo desses 10 anos, que eles se sentem mais acolhidos numa clínica dessas do que numa clínica que é feita, ou num projeto desse, do que uma clínica que é feita fora da universidade. Então, se mostra, evidencia o papel de um atendimento acolhedor para essa população e o quanto isso é importante para a melhoria de qualidade de vida deles. As melhores partes de trabalhar com esse projeto é ver essa interação que acontece entre o aluno de graduação, de pós-graduação e o aluno que trabalha só com a extensão, então, e o próprio professor, né? Então essa interação se dá de diversas formas. O aluno de graduação ele acaba tendo uma oportunidade de trabalhar com tratamento integral, né, naquela faixa etária, então nós fazemos todos os tratamentos que são possíveis para esse adolescente, então esse aluno de graduação acaba tendo uma possibilidade de ele mesmo trabalhar com um plano de tratamento integral para esse paciente, trabalhar com essa faixa etária, que não é uma faixa etária que é atendida em outras clínicas. E essa interação com o aluno de pós-graduação, o aluno de pós-graduação ele pode exercer, né, o seu papel de tutor na hora de trabalhar com esse plano de tratamento, sempre junto com uma orientação de um professor. Então ele consegue ter essa interação, né, da pós-graduação como tutoria para o aluno de graduação. E o professor, eu acho que é uma coisa bem interessante, porque ele consegue estar trabalhando numa mesma clínica, num mesmo projeto de extensão, com os diferentes níveis que essa universidade tem. Esse projeto, ele beneficia todo mundo, né? Beneficia a comunidade, beneficia os alunos com o aprendizado, comunidade com os atendimentos, pós-graduandos com as pesquisas, os graduandos também. São alunos que estão desde o quinto semestre até o final da graduação. A gente consegue trabalhar em equipe. Os que já têm mais experiência conseguem passar a experiência para os que ainda não aprenderam tanto. E nisso tudo, eu acho que todo mundo aprende. E em relação a ajudar a comunidade, é uma experiência muito válida, né? Porque eu acho necessário que as pessoas, que a gente consiga atender, alcançar pessoas que talvez não tenham uma oportunidade de ir em um tratamento particular ou não tem o acesso, né? Isso tem um impacto muito grande na vida do aluno que presencia como é que são essas doenças bucais nessa faixa etária e para a população atendida o impacto é extremamente grande, né? Nós temos dados bastante convincentes assim de que esse tratamento que foi feito aqui, essa ação que na verdade não é só um tratamento, mas é todo um cuidado que é dado para esse adolescente, tem um impacto muito positivo na autoestima, na estética desses pacientes, na nova necessidade, na maneira deles falarem, deles se comunicarem. Então, acho que tanto do ponto de vista para a população atendida quanto para o aluno, o impacto em termos de qualidade de vida é muito grande. O projeto acontece toda sexta-feira à tarde. Nós temos uma fila de espera bastante grande, porque a procura é grande, mas a gente sempre tenta acolher todo mundo, né? E acho que venham conhecer, porque é bastante interessante assim, o que acontece ali. Procurem ver o relato dessas pessoas, porque é emocionante assim, ver como isso mudou a vida de um adolescente depois, como ele entrou e hoje como ele sai de um projeto como esse. Agora que você já conferiu o projeto de extensão da Clínica de Odontobiatria da UFSM, e se você conhecer algum adolescente com vulnerabilidade social e que precise deste atendimento, já pode indicá-lo. Bom, o Estenda vai ficando por aqui e na próxima semana nós voltamos com mais projetos de extensão e mostrando também a atuação da UFSM na comunidade. Até lá!